Às vezes, tudo que a gente precisa ouvir é um salmo. E o 143, a partir do verso 8, diz assim: Faze-me ouvir pela manhã do teu amor leal e perene, pois em ti depositei toda a minha confiança. Dá-me a conhecer o caminho que devo seguir, pois a ti elevo a minha alma. Senhor, livra-me dos meus inimigos, pois me refugiei junto a ti. Ensina-me a fazer a tua vontade, pois tu és o meu Deus. Teu bondoso espírito me guie por terra plana. Pela honra do teu nome, Senhor, tu me farás viver. Por tua justiça, me farás sair da angústia. Por teu amor leal e justo, acabarás com os meus inimigos e farás perecer todos os meus adversários, pois eu sou o teu servo.